a peça, o hidrômetro instalado, é sempre depois do hidrômetro, certo? Nunca antes. Então a peça não passa o ar. Agora vamos fazer sem a peça. O ar passa. E instalando. Eu não sei como é que eu consegui. Eu só me duas vezes. Eu não estava entendendo a coisa, depois eu não consegui falar.